E aí, velho, beleza? Então, eu tava aqui, né, pensando em algum vídeo legal, alguma coisa interessante para trazer para vocês, mas eu não consegui pensar em nada. Eu tô com um bloqueio criativo ferrado aqui, então eu não consegui pensar em nada, por isso que eu tô trazendo esse vlog First Person, que faz tempo até que eu não trago, né? E algumas pessoas comentaram pedindo para voltar com vlogs First Person, enfim. Hoje eu vou mostrar uma coisa que eu tô passando, que é o seguinte. Essa cadeira aqui. Tá vendo essa cadeira aqui, ó? Olha só que cadeira linda, cadeira bonita, cadeira formosa. Essa é a cadeira que eu uso para jogar, editar, gravar vídeo, fazer tudo. Essa cadeira aí. E essa cadeira não é nem um pouquinho. Tá, tudo bem, eu não vou dizer que ela não é confortável, porque tem um certo conforto ali pra bunda aqui, né? Porque tem esses negocinhos aqui e tal, mas enfim. Ela é pouco confortável, quase nada confortável, enfim. E também, como vocês podem ver ela aqui, ó. Tem uns enfoica gata aqui, ó. Que aqui é porque essa cadeira tá quebrada, tá remendada, né? No caso, porque meu primo foi sentar nela e virou e quebrou e teve que remendar com esses enfoica gata e tudo mais. Mas ela é o que eu tenho por enquanto pra gravar vídeo, pra jogar, pra fazer tudo. Usar essa bendita cadeirita aqui. Bonita, linda, maravilhosa, cheirosa. E aí, mano, eu pensei, tipo, não dá. Não dá mais pra usar essa cadeira. É muito desconfortável. Tá quebrada, tá remendada. Eu preciso de uma cadeira nova. Então, eu fui lá, quebrei o porquinho. E agora vou procurar com vocês a cadeira perfeita pra mim. Vamos nessa. Procurando por cadeira gamer no Google, a gente já acha umas aqui, ó. Interessante, legal. Ó. Tem essa aqui na Pichau. Tem na Amazon. Legal, interessante, interessante. Beleza. Vou ver aqui uma que me interesse. Eu achei legal essa vermelha aqui, ó, e também não tá com preço muito alto. Vamos dar uma olhada, vamos dar uma olhada. O preço dela é 877. Na verdade, nossa, errei feio. 879. Vamos ver aqui o frete. É na Pichau, mano, é coisa boa. Vamos lá, calcular aqui o frete. Nossa senhora, meu Deus. O frete é 200 fucking reais. A cadeira sai por mais de 1.000, mano. Sai pelo preço que dá comprando ela pelo cartão. Meu Deus, mano. É, mano, o negócio tá complicado. Mas é uma cadeira bonita, olha só. Bonita, cheirosa. O que que ela faz? Nossa, mano, ela deita, velho. Olha. Que massa, doida. Ela deita. É, a maioria das cadeiras gamer deita, né? Vamos ver aqui as especificações. Pichau Game, modelo do NEC. Rodas isso aqui. Beleza. Aguenta até 120 quilos. Beleza, então aguenta meu peso de boa. Mano, eu entrei aqui no Buscapé, né? Pra gente buscar algumas cadeiras aqui. E bom, achei essa aqui de R$ 2.000. Meu Deus, socorro. Não, né? Mas tem essa aqui de 854. Vamos dar uma olhada nela. Vamos ser redirecionados pra Kabum. Ok, Kabum é bom também. Vamos dar uma olhada. Calma aí, eu vou colocar. Coloquei nesse monitor aqui de baixo que meu braço já tava doendo de ficar apontando o negócio pra cima. Enfim. Ah, uma coisa que eu nem falei, né? É que eu já dei uma mudada aqui no meu quarto. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Olha só que legal. Dois monitorizões. Eu quero colocar o terceiro ali, como eu já falei pra vocês. Aí vai ficar dois monitores e a televisão. Dois monitores pra eu trabalhar, né? Editar, gravar vídeo e tal. E a televisão vai ser só pra lazer, só pra assistir série, filme. E jogar no conforto da minha caminha. Então é isso. E mano, eu queria agradecer de coração por todo o apoio que vocês têm dado nos últimos vídeos, tá? A gente fez uma live, duas lives, né? Nesse fim de semana, que foi o modo história do Naruto. E foram as lives mais bem avaliadas do canal, mano. 100 likes, mano. 100 likes cada live. Meu Deus, mano. Foi muito da hora. Me diverti muito jogando também. Então, muito obrigado de coração. Muito obrigado também que a gente já chegou aos 3.500 inscritos. Ou seja, falta só 1.500 para 5.000. E, mano, a gente consegue, véio. Até o fim do ano a gente consegue. Eu tenho fé que a gente consegue. Ah! Então é isso. Se você não é inscrito ainda, se inscreve no canal, deixa o like no vídeo e tamo junto. Vamos voltar pro vídeo. Vamos ver aqui a cadeira. Ok. Oferta expira em 8 dias. E vamos lá, tá por R$ 854,90. Ok. Onde é que vem aqui pra ver o frete? Ah, bem aqui. Vamos digitar aqui o frete. E o frete fica. Tchan, tchan, tchan. Ok, R$ 120, mano. Tudo bem, tudo bem. R$ 120 com 855
fica tipo 970 e alguma coisa. Ok, mas essa cadeira não me parece tão legal que nem as outras, hein? Não sei não. Ó, ela não deita, não tem imagem dela deitando aqui. Dá pra gente ver com mais detalhes aqui, ó. Isso aqui é de plástico, né? Eu acredito que seja de plástico, tem que ser de ferro. É, mano, não fui muito fã dessa cadeira aqui não, vou falar uma verdade pra você, viu? Vamos procurar outra, vamos procurar outra. Vamos dar uma olhada aqui. Nossa, só tem cadeira cara, velho. E cadeira feia, né? As baratas são feias, as caras são massa, né? Não sei porquê, mas olha essa aqui, mano. Olha essa cadeira aqui, velho. Não, eu tenho que ver isso. Será redirecionado para Mobly. Não conheço Mobly, mano. Mobly, sei lá como é que fala. Conheço não. Ok, tá carregando a página. Ah, produto esgotado, mano. Que droga. Olha que cadeira bonita, velho. Linda, cheirosa, maravilhosa. Mano do céu, como eu queria essa cadeira, viu? Linda demais, velho. Mas enfim. Vamos ver aqui, vamos ver. Ó, essa aqui. Essa aqui tá bonita, tá simples, né? Mas tá bonita. Vamos pro extra.com. Não sei se é bom. Rimou, né? Eu sou rapper. Não sei se vocês sabiam aí. Vamos lá. 650. Mano, essa cadeira tá boa, viu? Essa cadeira tá show de bola, velho. Olha só. Deixa eu ver se ela deita. Nossa, ela deita, mano. Ela deita, caraca, mano. Eu vou jogar deitado na cadeira. 649. Vamos ver aqui o frete, né? Quer ver? 300 reais de frete. Ah, que droga. O produto não pode ser entregado na região. Ah, velho. Eu sei que minha cidade é um ovo, mas... Pô, mano, aí é paia também, né? Coisa chata, né? Desgraça. Tá, vamos ver outra cadeira aqui. Ó, essa aqui tá legal. Nitro. Gamer Nitro. Vamos ver aqui. Nossa, vamos pras Casas Bahia agora, meu Deus. Aqui, ó, 650. É uma cadeira bonita até, olha só. Bonita, listinha vermelha, tem as almofadinhas ali. Os pés parecem ser de qualidade, né? Apesar que são de plástico, eu acho que seja de plástico. Nossa, o cachorro latindo aqui, velho. Vou matar esse cachorro. Ah, desgraçado. É, vamos ver aqui o frete, né? O frete é sempre o que mata. Vamos lá, 63. Vamos ver. Ah, mano, é sério, cara. Não pode ser entregado... Ah, velho, que droga, mano. Muito chato isso, muito chato. As cadeiras top, por um preço top, não pode ser entregado na minha cidade, porque minha cidade é um ovo. Mano, eu achei a cadeira perfeita. Olha só, mano. Cadeira da Pichal, mano. A modelo Donek. Eu vi no YouTube, esse modelo é muito bom mesmo. Olha a cadeira que linda, ela deita, mano, meu Deus, eu tô realizado agora. Olha aqui, vou dar um zoom aqui, olha que cadeira linda, velho. Se tivesse azul, mano, porque azul é minha cor favorita, né? Ia ser muito mais linda ainda, mas essa verde já tá linda por si só, mano. Tá linda, show de bola. Vamos ver aqui, ó, 800 reais, 800 reais a cadeira. Vamos ver aqui o frete, calcular. Vamos ver, mano. Quanto será, velho? Pelo amor de Deus. Vai, pelo amor de Deus. Mano, não tá calculando o frete, velho. Mano, por algum motivo o site tá bugado lá, não tá calculando o frete. Mas a Pichal também tem uma loja no Mercado Livre, tá? Essa aqui é a loja do Mercado Livre, oficial da Pichal. Então a gente vai ver o frete por aqui. Aqui é a mesma cadeira, tá? A mesma cadeira de antes, só que essa aqui é vermelha. E o frete tá... Quase 200 reais. 200 reais de frete. Eu vou pagar R$1.000 naquela cadeira, mano. Mano, será que vale a pena, cara? Eu não sei, velho. Eu tô pensando aqui. Será que é um bom investimento? Ah, velho. Caguei. Vamos comprar. Vou comprar aquela cadeira. E é isso, mano. Aquela cadeira verdinha. Vou até botar aqui de novo. Cadeirinha aqui linda, maravilhosa. Pichal. Mano. É uma marca boa, né? Eu já vi review no YouTube e tudo. E vai ser isso aí. E é nóis. Deixa eu acender a luz aqui porque tá muito escuro. E se você gostou do vídeo, deixa o seu like aí pra ajudar. Inscreva-se no canal pra gente tá batendo nossa meta de 5 mil inscritos. Tamo junto, galera. Quarta vai sair vídeo de Naruto. Eu ia postar hoje, mas eu pensei, não. Teve live de Naruto ontem e antes de ontem. Então, se eu postar um conteúdo de Naruto agora, vai ficar meio enjoativo. Então, eu deixei pra lá por enquanto. Vou deixar pra quarta. É isso. Valeu. Tamo junto. É nóis, galera.
Tchau, tchau.